Opa, e aí, Gols? Eu só vim aqui no começo do vídeo para explicar para vocês que provavelmente nos meus próximos vídeos a minha voz vai estar bem estranha. Isso é motivo que eu estou usando aparelho e eu vou colocar uma paradinha no céu da minha boca. E isso vai dificultar bastante na hora de eu estar falando, nos primeiros dias, é claro. Eu vou parecer que eu tenho a voz do Patolino, vai ficar bem engraçado e eu espero do fundo do coração que vocês entendam, beleza? Desculpa aí se minha voz estiver muito estranha. Ai, Dudinha, é sério que você fez isso? Tem certeza que você colocou bomba no colégio? Você é louca! Por que que eu tô falando estranho? É porque eu fui um dentista e coloquei um negócio na minha boca e agora eu tô falando meio estranho. Mas isso não veio ao caso, porque agora eu posso fazer papel de Pasolinho. É, eu vou ser um artista muito famoso. Tá, mas agora me diz, que história é essa que você colocou bomba na escola? Ah, você ouviu na televisão que tinha bomba na escola? É. Às vezes é brincadeira isso aí, não. Não, acho que não vai explodir nada. Ah, se explodir, que mal tem esse colégio de pulsares mesmo. Não tem problema nenhum desse colégio de pulsares. É, o problema é que não pode ter ninguém ali, senão as pessoas vão morrer. Ah, eu vou investigar pra ver se tem alguma bomba aqui em então. Se tiver alguma bomba, eu chamo o FBI. É, eu chamo. Tá bom então. Fica aí se curando aí. Depois eu passo em sua casa de novo. Tchau. Ai, meu Deus, que história é essa? Como é que eu vou falar pro pessoal que tem bomba no colégio e eles acreditar? Vai ser bem difícil eles acreditar que tem bomba no colégio. Quem assim, um sonso mongão vai chegar assim: ai, pessoal, tem um monte de bomba no colégio, vamos embora. Eles vão falar, como se não. Entendeu? Como é que eu posso dizer pra eles? Eu não sei. Tá, eu vou dar um jeito de falar pra professora que tem bomba no colégio. Ô, professora! Professora, quero contar uma coisa pra você. Fala, É o garoto. seguinte, professora. Falaram que tem bomba aqui no colégio. Ah, com certeza é trote de pivete que não tem nada pra fazer. Mas falou que é muito sério, falou que tem bomba. Não Não quer chamar a polícia pra acredite. ver? Eu não. Então tá bom, só vai colocar certo pra caramba, tchau. Meu Deus, eu não quero acreditar. Chuuu! Mas logo Ei! vou chamar É um o Godo. aluno novo? E eu mesmo. Meu Deus, por que esses alunos novos não gostam de colocar roupa? Ah, eu esqueci minha roupa. Mas é. Agora que você tá pequeno de novo, você pode colocar roupa, agora que você não é mais deformado. Falando nisso, você jura meu corpinho? Você jura? É Você jura? aquele pior que já é todo estranho. É. Ah, você Eu gosta de estar arrumei. novo. É, eu nunca vi. Eu Que fiz uma estranho. cirurgia plástica. É o Cirurgias seguinte. hoje em dia. Ó, é o seguinte, eu tenho uma coisa muito importante pra contar pra você. E outra coisa, eu não tenho dinheiro pra te dar hoje não, tá? Viu? Pode chorar aí, ó. Eu só posso soltar um pum aqui se você quiser. Não, não, não. Você vai apanhar, Sky. Você vai apanhar. Ah, deixa eu pisar em paz. É o seguinte, é uma coisa muito importante pra dizer pra vocês. A Dudinha me falou que não sabe a Dudinha é minha namorada. É o seguinte, a Dudinha falou que tem bomba no colégio. Eu não quero morrer, não. Tchau pra E eu vocês. também não quero morrer, mas calma, calma, aí vem a pior coisa. Não tem como nós sair daqui. E outra, eu falei pra professora, ela falou que é mentira. E o que nós faz? Será que nós investigamos o colégio pra ver se não tem bomba? Caraca. Mas e se a gente morrer? Não, mas nós Não, não. investigamos. Se nós achar alguma bomba, nós estamos correndo desesperado falando que tem bomba no colégio. Daí nós leva até a Não, pessoa lá nada pra ver. disso. Nós existe o Que quê? nada disso. Como A nós existe? gente. Vamos explodir a diretoria. Você. Não! Você é Isso é louco. uma. Ele é louco. Não, é sério! Ouve só o que eu tenho pra dizer, ó. Na diretoria, lá tá o computador que tá com os dados de todos os alunos. Se a gente explodir a diretoria, eles não vão ter dado de nenhum aluno, então os professores não vão poder dar aula. E aí a gente vai explodir a diretoria e a gente vai ficar sem aula durante, sei lá, um mês até eles recuperarem toda a papelada. Verdade, não é uma má ideia. Não, Eu tenho um plano não, não, não. melhor. Nós não pode explodir, não. Isso é errado. Não, não é errado, não. Eu vou Se explodir. eles descobrir que foram nós que explodiu o colégio e deixaram nós presos mofando lá na cadeia? Nós somos crianças, não sabemos o que estamos fazendo, não sabemos o que é Ah, bomba. nós pode culpar a professora também, porque nós avisamos ela, falou que era mentira. Chamamos ela de negligente. É, meu, já Você não aceitou? sabe nem o que.
Calma, calma. Vamos então procurar. Vamos subir lá e vamos andar por todo esse colégio grande ver se não deixa alguma bomba. Tá bom? Okay. Antes, deixa eu só testar uma coisa. Espera, espera. Okay. Professora! Fala, professora. Garoto insuportável. Cadê meu boneco do Batman? Está na sala de aula, seu gordo. Essa pessoa é louca, é louca. Vai, fica falando com sua mãe e sua velha coroca. Vambora. Essa pessoa é muito doida. Quer ver? Quer ver o que eu falei? Vou pegar na cabeça dela. Ó. Não! Iu! Vambora. Que foi isso, garoto? Foi gases que... Enfim, eu sou criança. Eu acho que o Sky comeu feijão ontem à noite. Só pode. É, eu comi feijão com ovo e um monte de cebolas. Eu não gosto de feijão e nem cebola. É, eu também não gostava, mas eu comi pra fazer uma bomba. Entendeu? Aí eu faço entendi. Bomba. Entendi. Era pra me proteger de você. Se viesse me roubar, eu ia pegar e você ia sair correndo. Viu? Até que não era eu tenho minha arma ainda. Você tá esquecendo disso? Eu te machuco à distância. Ah, eu nem tenho mesmo mais essa sua arma aí. Vamos procurar essa bomba. Para de ficar apontando essas armas pros vocês, seu besta. Onde é que tá essa bomba, Sky? Se eu soubesse, nós já estaria lá, né? Nós temos que pensar como fosse um homem que ia colocar a bomba. Onde nós ia colocar uma bomba? Ah, na diretoria? Eu colocaria no refeitório. No refeitório? No refeitório. Vejamos. Vem pra cá. Eu voto na diretoria. Então vamos na diretoria primeiro. Esquece a diretoria. Não, nós sobe lá em cima, já estamos aqui e depois nós desce pro refeitório. O refeitório vai ser o último lugar pra nós ver, entendeu? Vamos começar lá por cima que fica a diretoria. É mais fácil. Não é mais prático. Mas se nós achar a bomba, quando é que nós vai explodir e sair vivo? Vocês pensaram nisso? Não, né? Eu tô pensando ainda. Tá pensando. Ele já pensa em comida, esse gordo aí. A gente... Olha do jeito que você vai dar comigo, seu baixinho. Não é pra ficar brigando, é negócio sério. Como é que eu vou? Aqui é o... Sabe aqui? Aqui? Na sala do doutor? Malvado? Esse professor é mais louco da cabeça. Sabe que é aqui que tá a bomba? Ali tá a aula de... Ali é a escola. Isso, aqui é a sala de biologia, exatamente. Tá, o que tem a ver a sala de biologia? Aonde ele tá vendo a sala de biologia? Esse cara é aqui louco. Aqui tem coisas inflamáveis. É mesmo, né? Pode estar aqui, vamos procurar. Aqui dentro desse balde não tem asa. Aqui também não tem asa. Nem esse banco. Nem esses livros aqui tem. Encontrei! O que se encontrou? Encontrei dentro do funil. O que se encontrou? Eu encontrei redstone. Meu Deus. Ah, meu Deus, já tá começando a piada a cabeça. Gente, nós não é homem bomba, nós temos que pensar... Ah, você vai usar esse fio de adicione pra explodir? Exato. Ah, viu? Você é inteligente até. Então tá, vamos continuar pro... Que? Faz logo. Eu acho que achou a namorada de paixão um trote. Pode ter sido. Eu já sei um apelido pra você. Você vai se chamar Pepino. Agora em diante você é o Pepino. Vambora. Por que Pepino? Não sei, porque é o Pepino. Vambora. Esse cara é louco. Não, nós temos que ter nomes diferentes, ó. Você vai ser o Pepino. Você vai ser o... Zé Pequeno. O Zé Pequeno. E eu vou ser o... quê? O Patolino. Caolho. Caolho? Caolho da voz fina. Tá bom. Tapa-olho. Tapa-olho. Por enquanto, porque eles nascem nomes diferentes para ninguém descobrir quem nós somos, entendeu? Codinomes, né? Codinomes, isso aí mesmo. Porque agora a gente tá numa missão em procurar as bombas. Será que tá aqui? Mídia? Deixa eu ver. É, pode estar aqui. Pode estar uma mídia aqui que ele pode ter transmitido pra todo mundo que a bomba está e ela pode estar aqui, entendeu? Vamos checar então debaixo do tapete. Tá, então compra o tapete. Ah, tô vendo que a gente vai encontrar muita juzira. Yara? Eu vou passar a checar essa mesmo. Como é que você vai sair daí agora, seu gordo? Eu só achei que ia ter sujeira, não passagem secreta. Você tem pra tudo a passagem. Melhor não sair daqui, eu acho que aí não vai ter. Tem uma. Nada. Tem uma placa aqui, gente. Tem uma placa aqui, ó. É mesmo, tem uma placa. Escrito o quê? D? O que é D? De diretoria? Eu acho que é uma pista. Então vamos continuar procurando. Acho que nós tá perto dessa bomba aí. Calma, a gente precisa pôr primeiro os tapetes aqui, né? Pra gente não. Vamos os tapetes aí, vocês que quebraram. Eu tô procurando. Eu acho que eu cheguei na diretoria. Não, é que é esse caso. Aqui, diretoria. Eu tô vendo a diretoria aqui. Aqui tem uma placa aqui com um número que eu não sei o que é isso. Nossa, a diretoria é grande, hein? É, bem grande. Eu acho que aqui não tem bomba. Por que eles são fixados nesses bonecos de cabeça? É, eles gostam de boneco de cabeça. Ah, esse aqui é bonitinho, provavelmente. Tá, pelo jeito, isso aqui não tem bomba nenhuma, não. Já sei. Vamos... vamos voltar lá, então. Lá no refeitório, onde ele falou.
Pra ver se tem alguma bomba. Eu acho que tá lá sim. É, pode estar agora. É a última opção nossa, é o refeitório. Bem, vamos sair aqui. E se eles tivessem... E se eles tivessem colocado embaixo do chão, a gente esteja pisando em milhares de bombas agora? Aí ferrou. Não faz aí isso, não. Aí eles assim, ó. Pulei a grade. Não, mas ele vai juntar a grade. Vem, por que pula a grade? Tá aberto aqui, ó. Vem, bicho. É burro. Você gosta, né, de cortar o barato dos outros. Ué, mas... Vem aqui que agora eu vou te dar uma lição. Não, vou te dar uma lição agora. Ai, para de ficar me batendo, eu sou doente. Tá vendo que eu coloquei um negócio aqui, ó, novo? Vem. Ah, eu não ligo. Vem, vamos aproveitar por aqui, porque é mais perto. Vamos ver. A gente tá dando a volta na escola. É, mas é só pra vir pra cá, vem, aqui. Pode tá aqui, então. Será que tá aqui? Vai logo, gorducho. Também não parece... Eu tô começando a desconfiar que isso aqui foi trote mesmo. Deixa eu ver aqui dentro da cozinha. Não tem bomba, já falei. Dentro do fogão. Eu acho que foi trote mesmo. Não tem asa de bomba nesse colégio, não? Sua namorada é louca. Eu acho que ela passou sorte. Eu acho que ela quis brincar com nós. Mas que estranho. Ô, gente, vem cá. Cadê você? Eu tô aqui fora. Vem cá, todo mundo. Gente, por que tem uma alavanca ali? Cadê? Ali, ó, na escada. Eu nunca vi essa alavanca. Eu também nunca vi. O que acontece? Não, eu aperto isso aí, vai que é bomba. Vamos chamar o outro. Vou pular em cima dela. Não. Não! Acionou? Eu errei, gente. Meu Deus, gente, sai daí, gente! Corre pra ver! Gente! O que é isso? Gente! Meu Deus! Ih, a polícia morreu, graças a Deus! Oxi! Polícia mataram a pessoa! Gente! Foi vocês, eu não fiz nada não, eu não quero ir preso, eu sou muito louco pra ir preso ainda! Eu. Gente! Foi o top. Foi o panaca ali que pulou em cima da alavanca. Não foi a alavanca, eu errei a alavanca. Pega, saca a redstone aí. Vem cá, põe a redstone no chão. Deixa, finge que ele tá morto. Finge que ele tá machucado. Agora se a polícia vir aqui, eles não vão te confiar de nada, porque nós já queríamos dizer que tá machucado. Fica aqui até acontecer isso. Meu Deus do céu. Nós explodiu todo o colégio. Poxa, é muito burro. Ah, pelo menos ele vai ficar em casa por um bom tempo. Meu Deus. Poxa, eles mataram a professora, coitada. Morreu mesmo. Eu, hein? Ninguém mandou ela ficar de saída, ficando falando com a mãe.